E o presidente Luiz Inácio Lula da Silva encerrou as atividades nesse 1º de janeiro de 2023, participando do Festival do Futuro. O evento cultural ocorreu em paralelo à posse presidencial com mais de 60 artistas de diversos gêneros musicais, como música popular brasileira, funk e axé. Durante o show, o presidente Lula reafirmou o compromisso de reconstruir o Brasil. Obrigado por vocês serem como vocês são. Um país que tem um povo como o Brasil tem vocês. Um Brasil que tem as mulheres que tem o Brasil. Um Brasil que tem os homens brancos e negros como tem o Brasil. Não tem que ter medo de nada. Esse país nasceu para ser uma grande potência. Esse país nasceu para cuidar do seu povo e fazer o seu povo ser feliz. Eu tenho 4 anos que vocês me deram, que eu quero me dedicar, quem sabe, trabalhando o dobro do que eu trabalhei. Mas uma coisa eu vou garantir para vocês: não haverá nada nesse mundo, a não ser Deus, que proíba e que não permita que eu faça aquilo que é a minha missão: cuidar do povo brasileiro com carinho, com amor.